demais. Jorge Vercillo também da linha de Djavan. A mesma praia, né? Mesma praia. Você gravou 5 CDs. O derradeiro é esse aqui, Rondinelli Banda, Sonho. Muito bom, por sinal. Me fala desse disco aqui, Rondinelli. Esse disco, até agora, foram 2.000 cópias já publicadas aqui em Fortaleza. E a gente está... Fez a gravação agora, dia 21 de março, né? A gravação do DVD pelo Sesc. E a gente está na luta para que ele aconteça, né? Está tocando numa rádio muito boa, requisitadíssima, entre o público católico, que se chama Rádio Dom Bosco. Já está tocando essa música, a música Sonho, do CD. E a gente está tendo um resultado muito bacana, porque a gente tem uma equipe que vai para a rua vender o disco. E a galera, eu vou também vendendo o disco com a galera na rua. E a galera está gostando muito do trabalho e está dando certo. Você está fazendo hoje o que as gravadoras faziam anos atrás. Agora o cantor tem que arregaçar as mangas e ele mesmo tem que... Tem que ter coragem, porque você chega numa mesa... Gente, aqui é o meu disco aqui, é um disco totalmente autoral. E a gente está lutando para que a gente possa chegar ao nosso objetivo, que é conquistar um público maior e fazer um programa de televisão e ser reconhecido a nível nacional. Mas para que isso aconteça, a gente vende o disco. A gente chega para a galera e trabalha dessa forma, vendendo o disco, e todo mundo ajuda, sabe? O povo de Fortaleza é um povo muito querido, que sempre está abraçando os projetos novos que estão acontecendo, que é o meu, né? Bacana. E a música de trabalho aqui, no caso, é a música que batiza o disco, Sonho. Sonho. Vamos fazer essa música aí pra gente, Rondinelli? Sem dono, minha corte é ilusão. Eu me sinto assim tão só, e as muralhas pelo chão. Meu cavalo alazão me roubou a direção. Eu não sei como voltar. Quando amanhã chegar, quero ao meu lado estar, pra poder retornar ao teu amor. Eu vou voltar como um herói que vence a dor e consegue tudo de novo. E consegue tudo de novo. Sem dono, minha corte é ilusão. Eu me sinto assim tão só, e as muralhas pelo chão. Meu cavalo alazão me roubou a direção. Qual é a intenção de um cantor como você quando grava um CD desse? Já que hoje não se vende mais disco como antigamente.
Quais são os projetos que você tem de divulgação do seu CD? Primeiro, atingir o maior número de pessoas, né? E eu, como você falou, eu faço, estou fazendo o que as antigas gravadoras faziam, né? Eu estou fazendo a minha equipe, já tem 8 pessoas trabalhando na rua, no trabalho escadinha, no primeiro degrau ainda, mas a gente está conquistando a cada dia o público, e eu tenho coragem de fazer o que as gravadoras faziam antes, que era vender o disco e valorizar a música. Hoje eu tenho praticamente minha equipe, que ela sai vendendo meu disco na rua e está dando resultado. O meu trabalho, por enquanto, em Fortaleza é só esse. Se aumentar, vier mais carro, vier mais gente para trabalhar comigo, eu estou disposto a assumir, quem sabe, o Brasil, né? Você tem algum projeto, tem alguma ideia de excursionar com as suas músicas em outras cidades brasileiras? Através do site, a gente tem um portal lá que tem até o download das músicas, né? Gratuito. Mas, assim, um projeto para São Paulo e Rio ainda está muito cedo, porque as coisas estão começando muito rápido na minha vida. E eu espero que dê certo, né? Que chegue até lá. Por enquanto, aqui em Fortaleza, a gente conseguiu atingir o nosso alvo, que foi 12 mil cópias vendidas do Irreal. E o sonho agora está em 2 mil. Com certeza vai dar certo e vai ser infinito. Infinito, nome de uma música belíssima também, pegando aqui a deixa do Djavan. Dá para fazer para a gente aí, dá infinito? Vamos lá então. A história da música mais uma vez, você é sempre bem-vindo, obrigado a essa banda maravilhosa, obrigado Bruno Brasil, Eziel Araújo, obrigado Pedro Madeira, valeu Emanuel Fernandes,
Obrigado pela presença. Eu queria que você encerrasse agora com mais uma música do Djavan, fonte de sua inspiração na música brasileira. Pensamento lá em você, sem você eu não vivo. Um dia triste, toda fragilidade cede. E o pensamento lá em você me divide. Um dia frio, um bom lugar pra ler um livro. E o pensamento lá em você, eu sem você eu não vivo. Dia triste, toda fragilidade cede. E o pensamento lá em você, e tudo me divide. Longe da felicidade, todas as suas luzes. Te desejo como ao ar, mais que tudo. É espanhando a natureza das cores. Mesmo por toda a riqueza dos sheiks árabes, não esquecerei um dia, nem dia. Espero como a força do pensamento recriar a luz que me trará você. E tudo nascerá mais belo, verde, paz, azul como amarelo. Belo com todas as cores pra enfeitar amores gris. E tudo nascerá mais belo, verde, paz, azul como amarelo. Belo com todas as cores pra enfeitar amores gris. Mais que tudo, é esmanhando a natureza das cores.